Pronto. Agora que eu já dormi um pouco, a gente pode conversar. Bom, você marcou às 11 horas da noite, eu achei tarde, mas eu topei. E mesmo assim você me fez esperar até às 2 da manhã. Me desculpa, você sabe como é, né? Eu cheguei tarde do trabalho e aí eu tinha que agradar a Ana no final da novela, depois fui jantar e tomar banho, sabe? Eu demoro para dormir que eu tenho Já insônia. acabou? Você realmente acha o último episódio da novela mais importante do que a nossa conversa? Não, não. Não, imagina, olha só, eu até pesquisei a bebida que você mais gosta e eu também pedi para fazer essa camiseta para você. Já começou mal. Eu sou a morte. Não sou diabo ou vampira para beber sangue. Desculpa, desculpa. Você sabe como eu sou distraído, né? Sei sim. É por isso que eu vim te dizer que você vai morrer amanhã. Como eu já te disse uma centena de vezes. Você vai estar ao telefone na hora do almoço, falando com a Ana sobre a novela. Vai estar distraído e ao atravessar a rua vai ser atropelado por um Fusca 74. Então, se já puder ir assinando. Porra, mas sacanagem, né? Um Fusca 74? Será que não dava para mudar isso aí? De repente, uma Mercedes, um Lamborghini, ou de repente uma Ferrari? Não. Mas você disse da outra vez que a gente poderia negociar, fazer um bem bolado, ter uma história aí do sacrifício e tal. O que você sugere? De repente, um pequeno sacrifício, que tal o dedinho do meu pé? Te dou 10 segundos. Tá, um dedinho do pé e o outro da mão. Mais 1 minuto. Tá bom, um braço e uma perna. Uma hora. Ah, assim não dá! Assim não tem jeito, vai. Me fala aí das minhas outras vidas. De repente dá para negociar mais tempo com elas assim. Você vai se chamar Shanti Mutese. Vai nascer na Uganda. E vai morrer aos 7 anos devorado por um crocodilo. Porra, que merda, hein? E a próxima? Um cachorro chamado Toby. Pula, a próxima. Uma austríaca de nome Maria Miller Schneider, que aos 17 anos, ainda virgem, vai dar vida a um novo Messias. Vai virar santo e morrer com uns 65 anos. Ah, eu já vejo vantagem. Será que não dá para negociar uns 10 anos da vida dessa tia aí, não? Te dou 2 ou 3 meses. Mas e se ela viver até os 17 anos, ela dá à luz ao moleque, mas morresse no parto. Mas o menino Seis ia nascer. meses. E se ela morresse aos 16, antes de dar à luz ao garoto? Aí a humanidade ia passar por um período bem sombrio, com terceira, quarta, quinta guerras mundiais. A população chegará próxima ao seu extermínio, até que surge uma nova barriga de aluguel para dar vida ao Salvador. Ai, quanto tempo eu ganho com isso? 20 anos. Aí sim, aí sim. Onde é que eu assino? Certeza? Sim? Só me fala uma coisa. Como é que eu vou morrer depois desses 20 anos? Atropelado por um Fusca 74. Porra, mas que indignidade, não?